Quando é bom, a gente volta de novo. Lá se foram quase 2 anos que o programa Circulação esteve aqui na Basco Rustic House, que conquistou não só os mogianos, mas todo o Alto Tietê, inclusive o Magalhães, que tem algumas peças na minha casa, na minha área gourmet, porque eu me apaixonei pelas madeiras dessas mesas maravilhosas, muitos itens que vão encantar você. E por que que eu estou voltando? Porque a marca teve uma guinada sensacional aqui na nossa cidade. Você ampliou a loja, nova fachada e muito mais itens aqui para o delírio e contento de quem gosta de decorar a casa. Vamos falar dessa ascensão depois de quase 2 anos, Aguinaldo? É, quando a gente começou, na verdade, a gente pensou mais no móvel rústico, né? E mais para a área externa e área gourmet. A gente colocou muita coisa diferente, né? Cadeira com corda, cadeiras com tela, cadeira que mistura madeira com corda náutica, madeira que mistura com alumínio, madeira que mistura com ferro. Então a gente deu uma modificada e colocamos produtos para todos os setores de uma casa, de uma chácara, né? Então assim, a gente deu uma melhorada aí nas opções que a gente tem na loja, né? E todas essas novidades, apesar de usar a modernidade como corda náutica, alumínio, continuam como madeiras de demolição, madeira de lei. Isso. Vamos colocar que 99% das madeiras que a gente tem na loja aqui é madeira de demolição. Madeira de demolição está associada à madeira de lei, que são madeiras nobres, né? Nosso grande diferencial, primeiro, é a mistura de tudo, né? Móveis, decoração, cutelaria, parte de churrasco. E assim, eu acho que se dá isso é porque eu, como proprietário da loja, eu vou atrás de novidade. Eu pego o caminhão da loja, viajo às vezes 1.000, 1.500, 1.800 quilômetros, passo por várias cidades do interior e vou procurando coisas que vai agregar, né, no que eu já tenho aqui na loja. Então eu acho que isso que completa o nosso diferencial aqui na loja. Foi-se o tempo que, quando você falava de madeira de demolição ou madeira, era ligado à fazenda, áreas mais rústicas. Cada vez mais a gente percebe esses grandes apartamentos que têm áreas gourmet levando a madeira de demolição, madeira de lei, para um ambiente. O ambiente pode ser totalmente moderno, mas aquela peça com aquela madeira faz toda a diferença na composição da decoração. É, o que traz o destaque, né? Às vezes para um layout aí mais moderno. Por isso que a gente está trazendo essas coisas novas. Porque aí a pessoa compra uma mesa mais rústica e compra uma cadeira mais moderna. Então dá aquela misturada, né, e acaba ficando legal no layout da casa. Uma coisa que chama bastante atenção são essas mesas gigantonas da família tradicional italiana, da mama italiana, né? Vende bastante ali, tem mesas para quantas pessoas? É, ali, aqui na loja Ponto Entrega, a gente tem mesa para 14 lugares, né, que são as maiores. Porém, a gente consegue fazer para 16, para 18, para 20 lugares. Então, se o cliente quiser uma mesa, por exemplo, de peroba rosa, a gente tem. Se o cliente quiser uma mesa de madeira mista, a gente tem. Quiser uma mesa de ferro com madeira, a gente tem. Quiser uma mesa com tampo único, né, sem emenda, a gente tem também. Já emendando na fala dele em relação à peroba rosa, que é uma das madeiras mais nobres, quais são as mais indicadas para a área externa, área interna? E o que está na moda? Ou madeira, a peroba rosa nunca saiu de moda? Acho que nunca saiu de moda, né? Primeiro que ela é uma madeira nobre, né? É uma madeira que é muito resistente a cupim. E assim, a questão de ficar no tempo ou não depende do layout do produto. Por exemplo, essas mesas que eu tenho aqui, a maioria delas são coladas. Então assim, o que pode acontecer ela estando no tempo é dar um choque térmico e a cola abrir, né? Isso acontece muito. Agora assim, se o cliente falar assim para mim, Aguinaldo, eu quero uma mesa para a área externa, vai ficar no tempo. A gente faz umas ripas mais separadas e tal, para poder ter uma durabilidade maior. E passa o produto indicado, né? Porque assim, a madeira em si, ela resiste. Eu tenho mesas aqui ou outros produtos aqui na loja, que as madeiras podem ter até 500 anos que já foram tirados, né, da natureza ali, para poder virar uma casa ou algo desse tipo. Agora, para manter a beleza dela, depende do produto que você vai passar. Depende muito do layout que o cliente está desenhando na casa dele para a gente poder fazer a formatação da mesa ou da cadeira ou do armário. E quando a gente fala de área gourmet, envolve o quê? Comida, churrasco, coisa boa, reunir amigos, familiares. E o Aguinaldo tem todos esses apetrechos que pode envolver uma reunião familiar, desde cutela, tábuas para carne, churrasqueira, bastante coisa, né? Quando a gente coloca ali no slogan, tudo para a sua área gourmet,
É tudo mesmo, desde mobiliário, decoração, lustres. Essa peça que está aqui atrás mesmo, ela é um lustre, né? Eu que bolei, né? E é um lustre que vai ser colocado na casa de um cliente. Envolve muita coisa, lustre, cristaleiras, sofás, aparadores. Aí entra na parte de churrasqueira, sais, luva de pegar em panela quente. Facas especiais. Facas especiais, facas importadas, facas nacionais. Se você é mogiano ou da região do Alto Tietê estiver precisando, dá uma repaginada no seu sítio, na sua chácara, na sua casa de praia, ou até mesmo montar uma área gourmet, nós aqui da Bascos temos tudo o que você precisa, desde decoração até a parte do mobiliário. E eu agradeço mais uma vez o convite. Sou cliente, sou fã, tanto que voltei aqui. Deus continue abençoando. Sei que ele tem muitos clientes, empresários aqui de Mogi, região. Gente conhecida, gente importante que a gente não pode falar, mas enfim, que comprou muito para sítio, casa da praia. E é isso, fazendo a diferença em Mogi. Só para finalizar, a gente acabou de participar de uma feira de móveis, né? De muitas novidades, muitas coisas novas. E eu acredito que daqui 40 dias, mais ou menos, vai estar chegando muita novidade aqui para baixo. Então, galera, não perca. Se puder, acompanha a gente nas redes sociais, porque lá a gente posta tudo que chega de novidade.